Você acha que é possível converter um mouse e teclado com plugs PS2 para USB sem usar esse conversor? Eu acho que não é possível, mas como eu vi algumas pessoas comentando referente a esse procedimento, eu vou tentar aqui ver se dá certo. Vamos lá? Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Fazendo Arte. Já deixa aquele like aí para fortalecer o canal, se inscreve aí para receber novos vídeos, novas atualizações. Na descrição do vídeo aí embaixo tem o link do site Fazendo Arte com mais dicas. Quando você for inscrito, ativa o sino que toda vez que eu postar um vídeo novo, você recebe a notificação. Se você gosta desse tipo de conteúdo, lá no canal 2 Fazendo Arte Responde, eu tô postando algumas dicas complementares. Se inscreve lá também e ativa o sininho para você ser notificado toda vez que eu enviar um novo vídeo. Pessoal, eu tô fazendo esse vídeo aqui porque eu vi alguns comentários de pessoas falando que é sim possível mudar um plug PS2 para USB sem usar o conversor. Esse daqui, ó. Eu vi até comentários de pessoas falando que o que tem aqui dentro não é um conversor. Falaram que o que tem aqui dentro é um hub, ó, tipo, só até tem umas informações aqui atrás que eu não tinha visto antes. Tá vendo, ó, aqui é o lado USB e aqui é o lado do PS2. Se isso aqui realmente fosse o hub, eu poderia colocar um pendrive e uma webcam aqui, por exemplo. Aí teria que funcionar. E realmente ele precisa desse conversor para funcionar um teclado e mouse PS2 na entrada USB do computador. Sem ele não vai funcionar. E realmente são pontas tão exclusivas para cada tipo de conexão, teclado e mouse, que se eu pegar o mouse e conectar desse lado e o teclado desse lado, ele até reconhece, mas não funciona. Eu preparei um cabo aqui, ó, deixa eu mostrar aqui. Um cabo com duas pontas, uma ponta USB e uma ponta PS2 roxa. Normalmente a roxa é do teclado, né? Ó, nessa daqui tem até o desenho do teclado. Acho que você quer o desenho do teclado, isso mesmo. Aí eu liguei o positivo e o negativo das pontas aqui em paralelo, dessa forma, para a gente poder testar com mais facilidade. Aqui eu estou usando o PS2, estou usando essa. Tá vendo? Amarelo e branco aqui vem desse. Aí quando eu for fazer outro teste, eu coloco o verde e o branco, que é dessa ponta. O positivo já está alimentado aqui, ó. Deixa eu mostrar como que eu liguei. Aqui, ó, eu juntei elas em paralelo, até isolei aqui, porque esses dois fios aqui são os mais perigosos aí para tanto danificar o dispositivo, como danificar a porta USB do notebook ou do computador, ou até mesmo do celular, que a gente vai testar com o celular aqui via OTG, até para ficar mais fácil de visualizar. Esse aqui é um mouse com plug PS2, ele não é USB, já testei aqui. Esse aqui tá roxo, mas é uma ponta verde, tem até ela aqui solta, ó, mas eu não usei essa daqui, que era dele mesmo, deixei os fios aqui por enquanto. Vamos usar essa daqui, aí no final testa essa verde aqui só pra gente concluir, mas realmente não dá, pessoal. Um mouse que é PS2, ele só vai funcionar no USB se tiver um conversor. Sem isso, ele não vai funcionar. Tanto que eu já fiz um vídeo falando sobre isso, eu vou deixar na descrição. Então, como eu vi alguns comentários de pessoas falando que conseguiu, falou que eu tava errado, que realmente é possível, eu falei, não é possível. Tantas pessoas comentando isso, só posso ter errado alguma coisa. Mas não, cara, realmente o PS2 só funciona PS2 e o USB só funciona USB ou PS2. Quando é USB, dá para usar na entrada PS2. Só que não tem vantagem nenhuma você pegar um mouse que é USB, né? Cortar o USB dele e colocar um PS2, sendo que esse aqui é antigo. Pessoas normalmente querem mudar desse para esse, não desse para esse. Mas vamos fazendo outros testes aqui e as informações complementares eu coloco no site Fazendo Arte, que o link está na descrição do vídeo. Olha só, como eu falei, esse mouse aqui, que inclusive tá até... Ah, não, tá com LEDzinho aqui. Achei que tava sem o LED dele, a gente não ia ver a luz vermelha aqui, porque ele funciona se tivessem esse LEDzinho, mas tá normal aqui. Essa placa, na verdade, né? Não tem nada, nem os botões aqui. Eu já usei para consertar outros mouses, ó, tá vendo? Bem antigo aqui, de muitos anos que eu tenho guardado. Codificador, os push buttons aqui. Foi tudo arrancado, só sobrou aqui o sensor mesmo. Então vamos fazer o primeiro teste aqui. Eu tô usando agora essa ponta, a ponta PS2, que o branco e amarelo ligado. Vou conectar aqui no verde, que o verde é de mouse, né? O tá roxo aqui porque eu tô usando uma improvisada. Poderia usar essa daqui também, mas tá desligado. O que tá ligado aqui é a roxa. Então vou ligar ela aqui, ó. USB eu não vou usar por enquanto. Vou conectar aqui. Não, roxa não. Tem que ser no verde. O verde é de mouse. Conectei. Conectando aqui o cabo OTG. Inclusive, se você quiser fazer, eu vou deixar o vídeo aí na descrição. A gente passou um vídeo recente aí com dica mais fácil, fazendo aqui sem soldar. Vamos conectar ele aqui, ó. Conectei. A gente já pode ver o ponteiro do mouse aqui na tela, trazer ele para cá. Tá vendo que já apareceu? Vou desconectar, ó. O ponteiro sumiu. Conectei. Ó, apareceu esse daqui, né? Ah, na verdade, esse LEDzinho queimou. Tá apagado aqui. Normalmente era assim de vermelho, mas para mostrar que tá funcionando, eu vou usar aqui a lanterna do celular, ó. Olha lá, agora foi, ó. Tem que pegar no ponto certinho. Olha lá, mexendo, ó. Deixa eu ver se consigo mexer daqui. Não pega porque tá sem o LED.
Mas a gente vê que ele realmente é um mouse PS2, né? Pessoal, eu fiz aqui uma correção no LED do mouse PS2, ele não estava acendendo porque estava ligado incorreto, eu tinha feito algumas alterações, mexido nele, inclusive eu quero até passar essa informação para vocês, a gente pode ver aqui funcionando, fica mais fácil de testar assim. Normalmente no LED, esse lado maior, normalmente ele é o negativo, só que nesse caso ele é o positivo, o negativo nesse caso é o menor. Se você pesquisar aí polaridade de LED, você vai ver que o menor normalmente é o positivo, só que no caso desse mouse aqui e desse outro aqui também, por exemplo, tá até do lado inverso, ó, pode ver que o positivo tá no maior e o menor aqui tá no negativo. Foi essa diferença que me fez errar, porque para mim sempre o menor é o positivo e o maior é o negativo. Aí eu inverti aqui, coloquei o maior como positivo e o menor como negativo e ele acendeu como a gente viu. Ó, também ó, o maior, essa área aqui maior, positivo, sendo que era para ser negativo. Só uma curiosidade, caso você for reutilizar um LED de mouse, ele é diferente. Então vamos mudar ele para USB se é possível. Já tá tudo pronto aqui, inclusive ó, se eu pegar aqui, desligar e ligar esse cabo aqui que tá ligado em paralelo, como a gente mostrou, ele acende o LED, ó. Conectei, ele acende. Por isso que muitas pessoas pensam que funciona, mas não tem a parte de dados. Agora vamos ligar a parte de dados para ver se ele funciona, que são esses dois fios aqui, né, o branco e o verde, que tá vindo desse cabo. A parte de energia já tá ok, vamos ligar o USB e remover o PS2 aqui. Ó, esses dois aqui, o preto e o vermelho, eu vou deixar e vou desligar só a parte de dados, que são os do meio, o branco e o amarelo. Aí, beleza, desliguei. E agora eu vou ligar esse cabo aqui, ó, que é o verde e o branco. Eu vou ligar aqui qualquer um, porque a parte de dados não tem problema ligar incorreto. Aí eu ligo, se não funcionar, eu inverto. Pra gente ver se a gente consegue fazer ele funcionar no USB sem precisar de conversor. Aqui, se eu ligar incorreto, não tem problema. Já fiz vários testes aí e a parte de dados nunca danificou o dispositivo. Agora eu não posso inverter, é o vermelho e o preto. Aí eu vou estar ali invertendo a polaridade, pode queimar o mouse, a porta USB, não sei, né? Vamos ligar aqui, qualquer coisa eu inverto. Opa, pronto. Agora o mouse deixou de ser PS2 e virou USB. Essa ponta aqui que tá valendo aqui agora. Vamos testar. A gente já viu que a iluminação acendeu, né? Porque o positivo e negativo tá ok. Mas vamos ver a parte de dados. Conectando aqui. Olha lá, acendeu. Mas cuidado para não encostar que acaba causando um curto. Aqui, ó, a gente vê que ele realmente não reconhece. Não apareceu o ponteiro do mouse. Trazer ele mais para cá. Ó, nem apareceu. Por isso que eu resolvi testar no celular, porque quando ele funcionar, ele vai já aparecer o ponteiro do mouse, como nesse caso. Eu vou pegar um mouse USB mesmo, ó, vou conectar um mouse, o resto de mouse, a placa só, né, do mouse. Esse é um mouse USB, vou conectar ele aqui, ó. O ponteiro dele aqui, ó. É porque ele tá sem o vidrinho, tá só a placa, mas a gente vê que um mouse só USB funciona. Vamos fazer um teste aqui no computador só para a gente tirar a prova. Ó. Tá no cabo USB, verde e branco, né, para não perder a viagem, já que a gente soldou. Ó, vou conectar esse aqui USB, que ele não tá com conversor, tá só USB mesmo. Conectando aqui no computador, conectei, ele acende, sempre vai acender porque a parte de iluminação tá ok e era para se movimentar, né? Ó, não movimenta. E uma coisa interessante, ó, quando a gente conecta um novo dispositivo, ele faz isso, ó, vou conectar o conversor, vou desligar o mouse, desliguei, conectar só o conversor. Quando a gente conecta um dispositivo, ele atualiza, ó, tá vendo, atualizou, aí o dispositivo apareceu aqui, ó, que no caso é esse conversor, mouse compatível com HID, ó, vou remover ele aqui, sumiu, e ele tá aqui. Então, quando eu conecto esse daqui, ó, que ele acende o mouse, ele teria que aparecer alguma coisa na tela, ó. Conectei. Não atualizou, é que ele tem que sumir e aparecer alguma informação. Vou conectar um mouse aqui, um mouse USB mesmo. Ó, peguei um mouse aqui que tá inteiro, né? Só tô mostrando só a carcaça de mouse. Vou conectar aqui no computador, notebook, conectei. Ó lá, ele atualiza, porque ele reconheceu o mouse e apareceu aqui, ó. Mouse compatível com HID, eu nem sabia que aparecia. Mesma coisa do conversor, interessante. Vou remover, ó, removi.
sumiu aquela informação de mouse compatível com HID. Esse mouse, né? Conectei, apareceu. Vou trazer ele para cá, lá, o ponteiro do mouse aqui, que é esse mouse preto. Pronto, invertemos aqui. O verde, que é o dados positivo, foi para cima e o branco, que é o dados negativo, foi para baixo. Vamos testar agora. Essa é a última possibilidade de um cabo USB funcionar em um mouse que é PS2, né, para mudar para USB sem conversor. Se não funcionar agora, esquece. Vamos testar primeiro via OTG pelo celular. Conectei, não apareceu o ponteiro, ele acendeu, porque sempre vai acender, parte de energia sempre existe, mas ó, cadê o ponteiro? Aqui ele já tinha que ter aparecido, conforme as outras vezes usando o conversor. Vamos ver, ó, nada. Vou colocar aqui na tela inicial, nada. Realmente ele só acende o LED como sempre vai acender mesmo. Vamos lá, agora invertido no computador, dados positivo em cima e dados negativo embaixo. Vou ligar no notebook, acendeu. Cadê a atualização? Nada. O gerenciador de dispositivos não atualizou nada, vou desconectar e conectar. Ele não reconhece absolutamente nada de dados, ó. Ele só acende mesmo o LED. Vamos ver aqui se mexe. Cadê o ponteiro do mouse? Esse aqui eu tô mexendo pelo touchpad, não é ele aqui. Tô mexendo pelo touchpad do notebook. Agora beleza, agora eu tô só pelo mouse, ó. Cadê? Não mexe, não adianta. É, acender o LED não é o mesmo que funcionar. Acender o LED só indica que chegou energia no mouse. Mas funcionar, nesse momento aqui, o mouse teria que estar se movimentando. A movimentação não vai arranhar a sua tela aí fazendo testes desse tipo. Inclusive, até uma dica a mais. Se o seu mouse não estiver acendendo aqui, aproxima ele da tela do notebook aí, assim, ó, faz assim. Se ele mexer, quer dizer que o mouse tá ok e o que tá ruim é o LED. Pode acontecer isso também. E que essa dica extra aí, ó, mas nada, absolutamente nada de movimentação. Ó. Tá totalmente parado, ele não reconheceu. E vou desconectar e conectar de novo, mais uma chance. Ó, não teve atualização, né? Sumir e aparecer o mouse por aqui, alguma informação, absolutamente nada. Tirei, conectei, nada. Então, pessoal, aqui a gente pode realmente concluir que o mouse PS2, ele é exclusivo para conexão PS2. Tem até uma observação aqui a mais, que é assim, se você tem um mouse e você consegue usar ele tanto em PS2 como em USB, realmente o que pode acontecer é que sua placa é compatível com as duas tecnologias. Eu nem sei se isso é possível, um mouse que tem as duas tecnologias. Estou me baseando pelos comentários que eu li de pessoas que falaram que conseguiram converter um mouse PS2 e um teclado PS2 para USB. A única possibilidade que eu acredito é essa, como no caso desse joystick, que ele tinha tanta possibilidade de usar USB como a conexão do PlayStation mesmo, PS2. No caso desse caso aqui é o videogame, não estou falando desse PS2 aqui não. Aí no caso eu estou me referindo a essa conexão, ele tinha tanto essa possibilidade quanto essa. Na placa já tem opção para PS2 ou USB. Inclusive eu vou até deixar o vídeo aí com dicas para fazer suporte para jogar no celular. Então esse joystick aqui e o mouse, sei lá, se você tem um mouse aí que você conseguiu converter de PS2 para USB, provavelmente na placa dele ele já tem as duas tecnologias, porque o PS2 é mais antigo que o USB. Então acredito que se o mouse foi fabricado na época que só existia o PS2, provavelmente ele não vai ter opção para USB. Agora se o mouse PS2 ele foi fabricado depois que criaram a tecnologia USB e tal, aí criaram um mouse lá PS2, provavelmente na placa dele já veio com opção para as duas tecnologias. Aí só trocar o cabo e utilizar, tanto no PS2 quanto no USB. Mas fora isso, eu acredito que não é possível mesmo. Tanto que muitas pessoas acabam cortando o seu teclado e mouse aí com esses plugs PS2 e descartando, porque não é possível você converter sem usar o conversor. Isso aqui não é um hub, é um conversor mesmo. Ele só aceita teclado e mouse, cada um nas suas respectivas conexões.
Pessoal, para a gente finalizar o vídeo aqui, eu fiz uma adaptação de um USB. Na verdade, não é USB, aqui é a mesma coisa disso aqui. É só para a gente poder encaixar, por exemplo, um mouse que é USB. A gente vê que aqui nessa entrada a gente pode colocar um USB. Só não pode o contrário, né? Como a gente falou, o mouse e o teclado USB dá para mudar para PS2. Agora, um mouse e teclado PS2, dificilmente a gente consegue ligar no USB. Só se realmente a placa for compatível, como a gente comentou. Mas eu nunca vi algo desse tipo. Então, eu coloquei essa porta USB aqui na parte roxa, mas isso aqui não é USB, já avisando aí, hein? Ele tá aqui só pra gente poder adaptar. A mesma coisa disso aqui. A diferença aqui é só o tipo de encaixe. Tanto que se eu colocar um webcam, pendrive, nada disso vai funcionar aqui. Eu vou até começar já testando ele, ó. Coloquei o pendrive aqui. Vou ter que testar pelo notebook, que eu com o celular entrou num processo aqui de atualização. Já passei muita raiva com isso aqui, meu Deus. Ixi, Maria. Do nada ele começava a atualizar, começava a esquentar e desligar. Então eu vou testar no notebook. Vou conectar aqui o conversor no notebook. Ó, aqui embaixo vai aparecer. Conectei, apareceu aqui mouse compatível com HID, né, que é aquela questão que a gente falou. Agora é só conectar o mouse e o teclado aqui. Só que eu vou conectar um pendrive aqui para ver se funciona. Conectei, nada, tinha que aparecer aqui. Pendrive não funciona. Conectar aqui um webcam que tá novinha, olha o estado. Ixi. Mas tá funcionando ainda, vou conectar aqui. Eita, não pode entortar, você pode ver que não atualizou nada aqui no fundo. Isso aqui não é USB. Ele é exclusivo para teclado e mouse, ó, não funciona. Tem que atualizar aqui atrás no gerenciador de dispositivos. Dá de tirar aqui da frente, ó, gerenciador, tirei, conectei, não atualizou. Agora eu vou conectar no próprio notebook, ó, pra gente ver que esse resto de webcam aqui ainda funciona. Conectei, peraí, conectei agora, ó lá, conectou, já apareceu aqui no canto e apareceu a webcam, deixa eu ver. Ó lá, câmeras, eu vou desconectar, tirei. Atualizou o resto aqui de webcam, vou conectar de novo, conectei, voltou essa daqui, ó. Então beleza. E agora vamos testar esse teclado aqui, que ele é um teclado exclusivamente PS2. Tem USB aqui porque a gente fez a troca aí, né, como a gente mostrou, mas ele não é USB, ele é só PS2 mesmo, ó. Vou mostrar aqui para você, só para a gente ver, ó. Conectei, tô apertando aqui número, ó, ele reconhece. Quando você conectar um teclado, que você apertar aqui e ele acender e apagar, quer dizer que funcionou. Agora eu vou conectar no USB do notebook mesmo, sem ser por aqui, pelo conversor. Tirar daqui e conectar no próprio notebook. Entrar do USB do notebook, ele não é USB, conectei, ó. Você vê que eu aperto, ele não pisca. Mas olha só uma coisa que pode te enganar, fazendo você pensar que funcionou, né? Olha só, vou conectar. Ele pisca e apaga. Eu aperto aqui, ele não acende e apaga conforme a gente... É como se o teclado estivesse funcionando mesmo. Ó, é a parte do número habilitando a parte numérica. Ó, não acende. Não, ele só dá aquela piscada. Aí você fala, nossa, funcionou. Não é. É só o positivo e o negativo que chegou energia no teclado. Porém, a parte de dados não teve comunicação. Agora eu vou voltar aqui de novo, conectar aqui o USB, que não é USB, é PS2, na porta USB, que também não é USB, é como se eu estivesse conectando aqui, ó, nessa ponta roxa. A gente fez a emenda lá para USB, aí já fica vários testes, né? Ó, conectei aqui, ele vai funcionar. Funciona porque ele não é USB, é PS2, né? Então é isso aí, pessoal, só pra gente concluir aí, fizemos vários testes, realmente não dá pra mudar um mouse e teclado PS2 para USB sem o conversor. Isso aqui não é um hub, vi pessoas falando que era hub, mas não é, como a gente viu, não aceita pendrive, webcam, não aceita aqui. Ele é exclusivamente esse aqui, nessa ponta que a gente fez do roxo, né? É praticamente como isso daqui fosse isso daqui, a diferença é a conexão tá USB, mas ele continua sendo PS2. Se você coloca invertido o teclado aqui e o mouse aqui, não funciona. O que eu fiquei intrigado mesmo foi que muitas pessoas comentaram com uma precisão na informação que realmente é possível fazer essa conversão. Por isso que eu vim fazer esse vídeo aqui, pra gente tirar essa dúvida. Comigo não funcionou. Então, se você conseguiu, provavelmente aquela questão que eu falei, talvez na placa do seu mouse ele já tenha suporte para as duas tecnologias, talvez foi criado depois, não sei o que pode ter acontecido. Eu sei que o meu, esse mouse aqui, que ele é PS2, nunca vai virar USB sem um conversor, não adianta. A mesma coisa esse teclado, ele tá USB aqui, mas ele não é USB, só mudei o tipo de conexão, mas ele não deixou de ser PS2, tanto que depois eu vou
vou trocar o cabo, que assim eu só consigo usar se for dessa forma, nessa adaptação, mas de qualquer forma ele sempre tem que passar pelo chip que fica aqui dentro. Se não passar pelo chip, ele não reconhece. Como eu sempre falo aí, qualquer novidade, se eu conseguir alguma informação, eu vi que várias pessoas já tentaram trocar e acabaram danificando seus teclados, mouse aí, cortando o fio, achando que dava só, né, cortar o fio e ligar, mas ele não reconhece no USB, só na conexão PS2 mesmo. E é isso aí, eu espero que você tenha gostado desse vídeo, deixa aquele like aí pra fortalecer o canal, se inscreve aí pra receber novos vídeos, novas atualizações. Na descrição do vídeo aí embaixo tem o link do site Fazendo Arte com mais dicas. Quando você for inscrito, ativa o sino pra você receber todas as notificações do canal. Valeu pessoal, obrigadão por ter assistido aí, é nóis, até o próximo vídeo, tchau, tchau!